Depois de indas e vindas da novela de plantação do monotrilho elevado que foi cancelado junto à BID, o governador Jerônimo Rodrigues assinou o edital de licitação de implantação do novo VLT de Salvador. Serão 37 quilômetros de extensão. São três trechos. Sairemos do subúrbio até a calçada e chegaremos até Piatã. São trechos independentes, mas é uma só licitação. A mesma empresa pode ganhar dois ou três trechos, mas outros também podem ganhar, explicou o governador. E hoje nós vamos falar sobre o projeto de implantação do novo VLT de Salvador. E aí, galera, vamos lá? Nos acompanhe nesta jornada do Metro Linha 1. Vamos à notícia do dia. Justiça determina suspensão do VLT de Salvador. O Tribunal de Justiça da Bahia concede liminar e suspende licitação do VLT de Salvador. O Tribunal de Justiça da Bahia, TJ Bahia, concedeu liminar e determinou a suspensão da licitação do VLT de Salvador. A decisão foi assinada pelo juiz de direito Rui Eduardo Almeida Brito nesta segunda-feira, dia 25. A liminar foi deferida após uma ação popular do vereador soteropolitano Sidininho de Podemos. O edil alega que, apesar de a licitação do modal ter ocorrido na modalidade concorrência pública, pelo critério de julgamento, o menor valor de contraprestação anual de operação, abre aspas, os documentos que compõem o aludido procedimento administrativo possuem graves ilegalidades, inclusive o futuro contrato administrativo da concessão, mas o termo de referência, fecha aspas. Ainda, segundo o documento, isso se deve porque, abre aspas, houve uma restrição ao número de empresas participantes do consórcio, pois inexistiu justificativa prévia para a restrição dos participantes ao número de três, como determinado pelo Tribunal de Contas da União, TCU. A ação ainda argumenta que há, abre aspas, limitação de comprovação por atestado único de capacidade para cada subitem do edital, compromete de igual modo a competitividade, porque na prática a aludida exigência limita em demasia o número de possíveis participantes, fecha aspas. No relatório, o juiz aponta que o perigo da demora encontra-se materializado nos autos, já que é de conhecimento público e notório da contratação nos próximos dias da empresa vencedora do modal, abre aspas, o que ocasionará, em princípio, grave dano ao erário e à comunidade da cidade, fecha aspas. Abre aspas, ainda que seja sensível à necessidade da rápida implantação do aludido modal de transporte, sobretudo para a população do subúrbio que enfrenta a falta de transporte adequado para atender a sua demanda, esse subscritor não pode deixar de deferir o pedido formulado nos autos, face à existência de indícios graves de irregularidade na contratação do serviço público, ressaltando a limitação de competitividade e subjetividade no julgamento das propostas, em razão da necessidade de se preservar o interesse público do erário, fecha aspas, diz o trecho da decisão do juiz. O juiz ainda aponta que foi considerada a existência de indícios que comprometem a competitividade, bem como corroboram para a existência de critérios subjetivos que afetam o princípio constitucional da moralidade e da impessoalidade e determina a suspensão do procedimento licitatório. Gente, eu já esperava que isso ia acontecer, certo? Com mais uma suspensão da licitação do VLT de Salvador, essa novela que se arrasta há quase 4 anos e o povo do subúrbio sofrendo com a falta desse transporte
de grande importância para o subúrbio ferroviário de Salvador. Vamos ver onde essa história vai acabar. Vamos acompanhar mais um capítulo dessa novela de implantação do VLT de Salvador, que teve a sua licitação suspensa hoje, dia 25 de 2024. E agora nós vamos mostrar para você, inscrito e você, colaborador, as três etapas do VLT com 37 quilômetros de extensão, dividido em três lotes, que hoje, dia 25 de março de 2024, a licitação foi suspensa pelo juiz devido às irregularidades na licitação de implantação do VLT do subúrbio ferroviário. Pega a visão, galera! Vem aí o VLT de Salvador e região metropolitana. É oficial, tá lá no diário. A publicação, o aviso de licitação LP número 23001 CTB, para contratação integrada para implantar o VLT de Salvador e região metropolitana. Bora ver como será cada trecho dessa obra. Ilha de São João, Calçada, Paripe, Águas Claras e Águas Claras, Piatã. Lote 1, trecho da Ilha de São João, a Calçada, 16,6 km de extensão, via permanente, 17 paradas, uma estação na calçada, recuperação de túneis e revitalização da ponte São João. Lote 2, trecho de Paripe a Águas Claras, com 9,2 km de extensão, via permanente com paradas, praças de convivência, ciclovia, interligação com o metrô de Salvador e Lauro de Freitas. Lote 3, trecho de Águas Claras a Piatã, com 10,52 km de extensão, via permanente, 9 paradas, ciclovias, interligação com o metrô de Salvador e Lauro de Freitas. Na moral, galera, é mais do que uma obra. Serão investidos 3,6 bilhões de reais pelo governo do estado para garantir transporte rápido, seguro e de qualidade. Massa, né? A obra do VLT é pra gente, é mais desenvolvimento e avanço na mobilidade de Salvador e região metropolitana. É isso aí, pessoal, chegamos ao final do nosso vídeo. Mostramos para você, inscrito e você, colaborador, uma péssima notícia de suspensão da licitação do VLT de Salvador. Inscreva-se no canal, dê o seu like, compartilhe os nossos vídeos e não deixe de acessar o maior portal de notícias de todo o norte e nordeste do Brasil, metrolinha1.com.br. Tchau, galera, e até o próximo vídeo.